Claquete, gente, é... Na noia quando eu tomo. Nem um martini. Nada é gostoso. Toma. Só vinho, eu tomo vinho. Ah, tomo caipirinha um pouquinho, caipirinha? Mas eu não posso muito, assim. Qual caipirinha você prefere? Com cachaça. Cachaça. É. Cena 1. Um, minha drogueira já revela. Qual caipirinha você gosta? Eu gosto com cachaça. Cachaça. Velho Barreiro. Cachaça. Velho Barreiro. Cachaça. Velho Barreiro. Velho Barreiro. Só que Velho Barreiro. Ah, Sara Oliveira, minha parceirinha da MTV. A gente fez dois programas tão legais, né? Ah, ela é muito legal, né? Peraí, só um momentinho. Peraí. Gangstar. Não, já preciso, porque eu não dormi nada essa noite. Porque eu fui ver os Chili sim, Peppers, depois sim, da criançada depois acorda criança, cedo e eu sou super notívaga. Pô, a gente tem que depois agradecer muito a Sara, porque a filho dela teve uma reação alérgica à vacina, porque ela esqueceu de uma dose dupla. E daí, mesmo assim, ela veio aqui fazer dupla, o programa. A judiação do meu putinho, demais, tão gato. É, que legal. A gente fez um programa sobre as cantoras, né? Ela é uma apaixonada pelas cantoras brasileiras, né? Ela não sabia que eu também era, né? Ah, depois fui ver os comentários no programa e as pessoas falavam assim, pô, vocês não falaram das cantoras novas? A gente até falou, acho que das... Falou? Será que falou? Das cantoras novas? Eu também gosto dela, mas assim... Mas eu não consigo botar Ivete Sangalo no Spotify e ficar ouvindo. Não sei por quê. Mas tem um disco dela com Caetano e com Gil que é ótimo. Eu sou muito limitado. Não, é nada. Sou muito. É que você não conhece. Vai atrás da Orquestra Rompilés com a Ivete, você vai ver. É. Então, tem uma cantora baiana, mais contemporânea, que eu acho demais. Quem? Ava Rocha. Ava. Vou contar uma coisa da Ava. Canta uma coisa da Ava. A Ava lançou o primeiro disco dela em 2015, uhum. Né? Assim, que a gente teve acesso, mas... Uhum. Eu estava grávida de Martim, meu filho, meu segundo filho. Eu não conseguia ouvir o disco. Por quê? Porque ele era muito forte, ele ia nas entranhas, assim. E eu ficava muito, muito à flor da pele com o disco. Você acredita? Olha, tem um casal que eu respeito nesse mundo. É a Ava e o Negro Léo. Nossa, ele é incrível. Que coisa. É. Ai, eu acho ela uma... Que coisa louca. É. Jovem tirano, príncipe besta, você tá ferrado. Você vai ferrar com tudo. Vai ferrar... Acho a Ava. Mas você entende o que eu quis dizer? Eu tava muito à flor da pele. Sim, na gravidez. É, eu fui claro. No show dela e fiquei... Sim. Arrepiada. Uma vez eu tava com meu sobrinho, ela bem pequenininha, assim. E daí você tava tocando um som no carro, assim, e era Marilyn Manson. Eu percebi que ele não tava curtindo muito. Eu também tirei rapidinho e botei um Teenage Fan Club. Ficou tudo bem. Mas o que tem a ver? O que, o Marilyn Manson? Com o que eu falei da... Não, que é uma música um pouco pesada pra uma criancinha, ah, sim, né? Não, é que eu estava sensível e ela tem essa coisa, uma força da natureza. Eu fiquei esperando. Eu tava ouvindo Marilyn Manson, daí eu mudei a estação, começou a Ava Rocha e meu sobrinho... Olha, dessas novas, tá? Cibele! Cibele.
legal, tia. Moderna. Tia, uma... tia. Ai, gente, tia é uma graça. Tia demais. Fez um disco rock and roll, Esmeralda, que eu adoro. É? Adoro, super bem produzido. E agora esse novo que ela tá lançando também, eu já ouvi uma música que é o Amuleto, que ela consegue fazer essas músicas mais pop, ficarem, né, charmosas. E ela é koala. É, agora, amo o céu. A céu é demais. Céu. A céu é do tamanho do céu, né? Ela é gigante. Eu acho ela num outro nível, assim. Ela é compositora, ela... Ah, ela é moderna. Esse disco Tropix é uma loucura. É incrível. Na varanda suspensa de São Sebastião, intocada por hipomeias, pés de manga, costela de Adão. É uma loucura. Super bem produzido. Super bem produzido. É. A Céu é uma gigante já. É, ela é gigante. E sabe o que é mais legal na Céu também? É que ela não tem essa noção de que ela é gigante, no sentido de que ela... Cara, ela é estilo Paulinho da Viola. Sabe uma pessoa que leva aquilo como ofício? Cara, demais. Isso eu acho tão bonito em você. Isso é bom até pra ela, né? Isso é maravilhoso. Ela tá aqui, ela é uma cantora, ela vai lá como ofício, ela vai lá, ela faz backing vocal pro Gil. Ao mesmo tempo que ela tá com um turnê na Europa, com esse disco que é um sucesso na Europa, no mundo inteiro. Ela vai fazer backing vocal pro Gil, ela vai fazer parceria com o Bulgarins, ela vai fazer... Ela vai cantar Catch a Fire, do Bob Marley. Isso. Como é que pode? Um disco muito clássico do Bob Marley, dificílimo. É, e ela faz aquilo. É isso, eu acho ela incrível. Fala só uma coisa, você já viu o clipe de Perfume do Invisível? Não. Ela dançando assim? Vamos ver agora? Meu irmão que dirigiu o Smir. Maravilhoso esse clipe. Vamos ver. Amo. Tipo, filha de um grande músico, sim, né? É, que é o caso, por exemplo, da Maria Naidar. Nela dá vontade de passar a mão nos cabelos dela. Já não consigo nem dormir. Ava Rocha, filha do Glauber. Uhum. Mariana Aidar, filha do Mário Manga. Mário Manga. Mariana Aidar, musicista, estudiosa, talentosa, afinada, toca baixo pra caramba. Poeira os olhos dentro d'água, poeira as coisas que eu mostrava. O bicho, a casa, onde a asma, o teu brinquedo dentro d'água. Toca, tá cada vez mais tocando baixo. E tem uma coisa, a gente tá aqui falando de cantoras brasileiras e ela é super ligada na música brasileira. Ela é. As pesquisas dela todas. O documentário que ela fez do Dominguinhos. Do Dominguinhos, maravilhoso. Ela é estudiosa. E ela é do acordeon, né? Ela gosta. Ela gosta de sanfona. E o Manga não gosta. Sabia? Sabia. O Manga não gosta. Ele fala... Muita gente fez aquele show em homenagem ao Lenny Gordon. Daí eu tava apresentando e tal. Daí a Mariana tava falando assim, Mariana, e aí, seu pai vem? Ela assim, claro que não. Eu falei, caramba, por que não? Ah, não é muito a praia dele. Mas ela manda muito bem, né? Manda. Ela é maravilhosa. Sabe, é minha amiga de adolescente. É mesmo? Né? Que muito amiga. Muito amiga. É, e evoluiu muito. Foi estudar, foi, né, fez aula de canto. E daí eu olho a Mariana e vejo quem do lado dela? Tulipa? É, Tulipa Ruiz. É aquela voz que vai. Impressionante. Eu vou ficar mais um pouquinho para ver se acontece alguma coisa nessa tarde de domingo. Congela o tempo pra eu ficar devagarinho com as coisas que eu gosto e que eu sei que são efêmeras. É um monstro. Também filha de um cara fodaço. Também. Né? Que toca o Chagas, com ela, o irmão. O irmão, Gustavo. Ruiz. E daí você vai no show da Tulipa e você fala: uau! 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 Angra 1, Angra 2, ha, sucata! Essa é a verdadeira usina nuclear musical brasileira. Adoro! Eu e você pra depois, muita coisa pra logo mais. E quando junto o dia é bom, quando separa a gente não oscila.
E pega todas as idades, né? Pega todas as idades. O Dancê, o disco dela, o Dancê, a Chloé, minha filha, tinha dois aninhos e sabia todas as músicas. Pois é. É uma loucura. Os seus defeitos são puros, a seriedade do que é como. Quando tá sozinho, quando tá em bando. Quando solta preta, quando tá limpando. Eu acho, é outra que se propõe a qualquer coisa que ela se propõe a cantar, vai. Ela tá bem. É isso aí. Muito que feliz legal, de falar de Tulipa, né? Também. Pô, Tulipa Ruiz. Que ela é muito legal também. Ela é muito legal. Pessoa física e jurídica. Sim, maravilhosa. É, a gente adora a Tulipa. Ela fala frame e coração. Frame e coração pra você, Tulipa. É. Feliz de falar dela. Isso. Das cantoras novas? Falou? Será que falou? As pedras do caminho deixe para trás. Não tenho inveja da sagacidade, nem da intuição. Não tenho inveja da fidelidade, nem da dissimulação. Só tenho inveja da longevidade dos orgasmos múltiplos. A gente até falou, acho que, das cantoras novas. Estava eu ali, pensante calada, tragando fumaça, vendo o pôr da lua. Das cantoras novas? Falou, será que falou? Quem é farinha no bolo, não sola. Quem centeia o integra o pão. Quem liga os ovos a todos, consola. Quem é o calor do fogão? Tem um jato de luz saindo do meu crânio para o seu crânio. Oh, meu amor, a como te amo. Falou? Será que falou? Será que falou? Eu acho que é isso. É isso. Né? É. A gente não falou da Sandy, né? Não, tô brincando. Eu amo a Sandy. Tudo bem. Muito. Ah, imagina, meu. Não, os roqueiros muito bravos porque o Sepultura tocando com a família Lima. Os caras tocam muito, tá tudo certo. Você acha problema? Eu não acho problema. Eu adoro esses encontros. Na verdade, eu considero a Sepultura a maior banda de rock do Brasil e os maiores trabalhadores profissionais da música brasileira. E que bom, né, que eles continuaram, porque eles precisavam continuar e podia não dar certo. E o nome é muito forte, então.